sol rachando e o verão que se aproxima vem avisando que será quente. E o beach tênis ou tênis de praia é a modalidade que combina demais com o nosso clima. Há 2 meses, Tatiana iniciou no esporte e encontrou aqui uma forma de sair do sedentarismo. Na verdade, eu sou nutricionista, né, da área da saúde, estava muito sedentária, sem fazer nada em casa. E aí eu fui para um resort, estava rolando uma aula lá, eu fiquei de olho, eu pensei, quando eu voltar para Aracaju, eu vou atrás. Me matriculei aqui no ASA, na verdade, fiz uma aula experimental e fiquei apaixonada. Esta é a primeira edição do Litorâneos Open de Beach Tennis, a competição que inicia aqui no estado com 300 atletas inscritos durante os 4 dias de competição, provando que aqui em Sergipe a modalidade do beach tênis só vem crescendo. Então, superou a expectativa das inscrições, a gente teve um recorde nesse torneio, mais um recorde superado, né? Em 2 dias de abertura de inscrições, a gente já tinha a maioria das categorias esgotadas. A gente trouxe um cunho social, né? A gente fez uma parceria com o Oratório de Bebê para fazer o Natal deles, então cada atleta vai pagar o valor da inscrição e vai ter que trazer um brinquedo para a gente fazer essa doação no Natal. Pois é, Mariana pratica há 1 ano a modalidade do tênis de praia. Essa é a sua primeira competição, já em 2 categorias. Eu comecei o beach tennis, na verdade, na brincadeira, né? Não achava que ia ficar nisso, só que esse bichinho vicia. Você começa, vai fazendo aula, vai melhorando, vai aprendendo os movimentos, aí você já quer saber o nome, já quer saber tudo. E aí, como esse último ano acabou tendo algumas competições, essa é a segunda que eu vou participar e essa é a que eu tô mais treinando, na verdade, né? Comecei a fazer as aulas aqui no ASA, já tem uns 2 meses mais ou menos, e aí estamos evoluindo e fazendo agora essa competição aí em 2 categorias diferentes. Igor é o professor da modalidade, diz da preparação dos atletas para o Litorâneos Open de Beach Tennis e que para iniciar pode ser em qualquer idade. A preparação dos alunos é feita semanalmente, né? 2 vezes na semana, então onde a gente entra com fundamento, né? Com as técnicas. E aí, por seguinte, os alunos vão treinando, né? Não adianta só treinar, eles têm que jogar também, é que nem dever de casa. Maior percepção corporal e cognitiva é um dos benefícios de quem pratica o beach tênis. E com o sucesso já no primeiro torneio, a segunda edição é uma certeza. Ah, tá incrível. O desenvolvimento tá absurdo, assim, a galera tá participando dos torneios, entra, faz 1 mês de aula, já se inscreve no torneio, então é muito rápido. Isso é saúde, né, terapia, tem pessoas que vêm aqui a fim de treinar, né, de aprender o esporte para entrar no campeonato, tem pessoas que vêm a fim de se distrair, né, o lazer.